não pegou a doença do rato na viagem não, viu? Que é perigo no avião. Vem cá que eu vou te mostrar a sua nova casa. Prate! Rapaziada, essa é uma das contratações mais pesadas que a gente fez. Vocês podem ver, né, o tamanho. Humor! Humor, pessoal! Humor! Essa é uma das contratações mais relevantes pra mim, porque é um marco pra gente. A gente nunca contratou uma pessoa tão influente como ele, né? Geralmente a gente pega pessoas e traz influência. Ele já é um cara extremamente influente. Vou falar ele, né? Vocês perceberam que não é mulher, né? Até porque, não sei, deu pra ver que não tem bunda, né? Tipo, mano, não é... É um cara extremamente conhecido no cenário, vocês provavelmente conhecem, vocês sabem quem é. E pra nós, como org, tá acrescentando muito, porque além de ser um cara extremamente inteligente, engraçado, que sabe lidar com o público, é uma pessoa que também sabe fazer muita aliança com pessoas extremamente importantes. Ele me ensinou muito, né? Eu tenho muita gratidão a ele, eu fico muito feliz por hoje ele estar aqui com a gente e a gente vai estar caminhando junto a partir de agora. Senhoras e senhores, eu quero que vocês conheçam o novo influencer aqui da Los Grandes. Cheguei, família. Tá ligado, né? Rapaziada, chegou! O rei do Codiguinho agora aqui. Codiguinho. É um orador. Agora sim, nossa, família. Tem, né? Agora tem Codiguinho. Agora tem. A partir de hoje, rapaziada, todos os vídeos da Los Grandes vão ter 5 Codiguinhos. É muita alegria. Beleza? Fala tu, GB. 5 não, família. Vai ter 10. Acabou a live falida, mamão. Para sim, mano. Notícia, vai lá. Agora, família, nós vai ficar só em alta no YouTube, na MTV. Já era, Los Grandes dominou. Ô, GB, tá feliz de estar aqui agora? Feliz demais, família, feliz demais. É só o Vapo, primeiro em alta, ó, dominando o YouTube. Vai fazer live pra nós, bonitinho. Vamos fazer live, vídeo, tá ligado, sempre. Quem vai acompanhar as lives do GB, digita um aí, tropinha. Vá lá no Insta, já dá uma seguida no GB. Aproveita que tá rolando o código lá, essas coisas todas. E vamos dar aquelas boas-vindas, né, família? Que quando chega morador novo, nós tem que fazer igual a concorrência. Dá 300 mil seguidores. Coisa boa. Nosso ganha pouco, só uma família. Nosso ganha 35. Tá falido, mano. Tá não, família. Tá não. Nossa tropa é a mais insana, nós vai quebrar tudo. Cadê a tropa do Ronald Careca? Bora fortalecer. É isso mesmo. Mano. Ô, GB, o que que o gato fez pra te convencer pra vir pra cá? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Tô querendo saber, eu e a mulherada aqui, cadê o GB, meu? Porque ele tá demorando muito, vocês não acham, amor? Cadê ele? Cadê? Não, tá demorando, chegar. Tá perdendo tempo. Tá gostosinho, fala pra ele se tá gostosinho aqui, família. Tá bastante, tá bom. E aí, vem GB, vem. Vem GB. GB? Você não vai querer vir não, GB? Eu acho que você tá perdendo. Você tá perdendo. GB! Cadê GB, gatão? Vai ficar aí trabalhando? Cadê GB, gato? Ah, GB, queria tanto você aqui participando da Los. Se divertindo com a gente. Gostosinho, família. Gostosinho. GB? Não, cadê ele? Gente, cadê o GB? Onde que ele tá? Ele não ia vir? Ele não ia vir. Vamos ver se ele tá aqui em cima. Vamos dar uma olhada? GB! Será que ele tá aqui em cima? Aqui não. Ué? Não? GB, cadê você? Nossa. Chamaram a gente pra rezar ele. Cadê ele? Não tá aqui? Aí é sacanagem, gatão. Eu sou a braba. Meu Deus do céu, velho. Você não aguenta não, família. Eu vou pra Los Grandes. Los Grandes! Tô chegando! Só uma brincadeira, mas esse é o nosso novo método aí de convencimento, beleza? Que método gostoso, família! Adoro! E aí, vocês gostaram? Todo mundo vai querer vir pra Los Grandes, mano! Tá ligado? Menos o Massa Férica. Não, brincadeira. Pessoal, ô GB, quer falar alguma coisa? Agora é o seu momento de, né, expressar aí a sua alegria de estar aqui com nós. Vamos gravar muito vídeo, não vai trollar o seu. Cortar esse cabelinho de anjo seu, hein? Ixi, Maria. Se trollar, vai ter volta, hein? Pode se preparar, rapaziada. Tá bom, ó, o papo é o seguinte. Primeiro, família, eu quero agradecer a todo mundo aí que tá seguindo, fechou? Todo mundo tá acompanhando o canal, mano. A gente vai fazer muito vídeo insano e é uma honra estar aqui na Los Grandes. Tamo junto. Rendeu, meu família. Rendeu, meu gol. Rendeu, vai ser negócio de vingança? A Maeli tá 3 meses tentando vingar e não vingou nada. Só entrou no ranking, só continua entrando no ranking. Esse aqui, ó.
me vingou, já tomou, foi três. Já ficou com trauma, já. Só sei, cara, viga, então vou fazer diferente. É isso mesmo. Eu vou fazer primeiro. Tá ligado, né? Esse cara é brabo. Ameaçou, hein? Beleza. Ah, mano, se vier de causar agora, eu tô calejado, viu, família? Agora é o seguinte, se me trollar, a dose vai ser dupla. Eita, pô. É isso, mano. Ei, tá insano, Godão? Oh. Tá. Os policial nem protou aqui ainda. Você não tá sabendo nada? Faz nem medo, filho. Eu vou faz botar uns policial pra descer, ataca. Não sei se você aprendeu a roubar o cartão dos outros. Bandido. É isso. E se botar bandido. Policial... Se botar policial atrás de mim, eu boto é bandido em si atrás de você. É isso mesmo. Não, eu prefiro porque o policial, ele segue as regras. Bandido vai me lascar, mano. Não, melhor não. Eu desisto, amigão. Cagão. Me perdoa. Aê. Eu vou botar os bandidos atrás de você. Oh, não! Rapaziada, se vier bandido atrás de mim, eu vou ativar o modo Malandrops e vou sair me esquivando, filho. É isso mesmo. Ô, GB, você virou influencer, né, mano? Que legal isso, você acabou ganhando, como se diz, a atenção da galera. Como é que é a estratégia essa que você usou? Ah, mas aí foi fácil, né, gatão? Falar pra você marcar no Instagramzão lá e peguei seguidor tudo, pô. Não, mas tá, eu acho que foi um bagulho automático, cara. Não foi, tipo, me marca lá. Você nunca pediu pra me marcar nada. Você sempre mandava os codiguinhos, eu te marcava, só que você sempre alimentou a galera com conteúdo. Então, quer dizer, tem uma arte, né? Tem um método. Não. Você tem alguns meios. Papo os seus TikTok estão tudo lá com mais de 500 mil. Ninguém vai lá no TikTok assistir atrás de codiguinho. Não, não é tem. O seu conteúdo. A verdade é o seguinte, mano. Eu nunca dei codiguinho, né? Essa é a verdade. Mas como eu tava sempre próximo da rapaziada, então a galera colava no meu Instagram pra acompanhar, tipo, bastidores, tá ligado? E é isso que eu vou continuar fazendo. Então, você pode ter certeza que no meu Instagram e no meu canal do YouTube vai ter bastante coisa que rola aqui por trás da casa, fechou? Se prepara. Tamo junto, é nóis. Ah, ele já tá caçando seguidor, tá vendo? Tá ligado, ele é, né? Ele é método GB. Você que quer ganhar seguidor, raste para cima, família. Não perde tempo. Vem com nós. Sofia, valeu, é valeu, nóis. Tamo é junto, hein? Evapo! É isso aí, agora eu vou dar uma dormidinha aqui, tá ligado? Coisa boa, família. Coisa boa. Poxa, eu tô igual a Maelle agora? Tô passado. Vai me fazer delirar desse jeito. Deus, parei. Que isso aí, mano? Caraca! Tô achando que eu tô em casa. Tá foda. Aí, agora eu não sei o que eu ia falar.